se va a mantener el negocio. Policía. Se sentió la mayor jornada. Está muy oficial este ser. No. Só Brasil. Ativa lá, professor. A conformação da cabeça do cão, a inserção de orelha dele. Eu acho que. Não. Que é arrepiado, aqui. Bicho. Esse cão. Chama a Cristo. Chama essa João Júnior. Vem aqui. Vem aqui. Sai daqui. Deixa eu ver. O cão para trabalhar em fazenda, ele não pode ser muito pesado. Então tem que reduzir um pouco, porque senão ele não aguenta. Vem aqui. É, porque senão ele não aguenta o trabalho que é. Hoje, por exemplo, esta aqui. É, seria o arroz. Muito pouco ele está dando. Muito pouco. Mas se der a ração, eles também comem bem. Esse é como frango, cabeça, ponto de saco, tudo. E o cão acompanha. Ah, então nós fazemos a musculatura que o... É brava para te. Para nós não. Não. É obediente para você e para a gente? Não. Não, só comigo. Então vê. E eu não tenho. Ele é bom para mim, é bom, mas. A gente quando não tá aí. Aqui, ó. Quebrou, trancou primeiro dentro. Mas agora ele está relaxado. Ele morde, hein? Não. Exemplo, este acidente que fato? Como... Não, esta lá. Esse Berne. Outra cachorro. É Berne, é mosca, quer ver? Ah, sim. Só eu que tu está... Só eu que eu digo que está eu com o Vem aqui. Vamos. O cão do sítio da fazenda. Tá bonitinho, cachorrinho. Não estou indo, né, mano? O cão emagreceu. Teve mais. Senta aqui. Senta aí. Bonito. Eu compreendi esta. Se trabalhar eu não posso como eu. Agora, eu toda a vida nós criamos cachorro. Então já tinha o filho. Naquele tempo eles iam buscar. Marco, você porra, não. Eles iam buscar boi em Franca, para frente de Franca em Minas e vinha por terra. Para levar boi em São Paulo. É um mês tocando boi na estrada. Eu já tinha um filho. A melhor raça que tem para procurar boi, em sujo, em pasto, é o cachorro-filho. Mas então eu falo para o senhor, não pode ser muito grande, porque esses cachorrão-filho muito pesado não pega nenhum porco. Não aguenta correr, não aguenta caminhar. Precisa ser mais fino e mais alto um pouco. No padrão desse aqui, para correr no capim. Capim de sujo, senão não faz nada. Para não faz nada. Silloin 80 vuotta sitten, kun nämä on tullut tänne, hänen isoisä ja isä on perustanut tämän tilan ja meillä on ihan alkuvaiheesta näitä fiiloja ollut ja sanoi, että fiila ei saa tulla kovin lihavaksi. Tässä on oikeaoppinen fiila, tällainen laiha, että se jaksaa työskennellä täällä näin. Mutta he ovat fiilojen kanssa pelannut koko niin kauan aikaa, kun tämä vasenta heillä on ollut. Suussa yli 80 vuotta. Sieltä ei. A Gabi uma voz no cartão. Então, manda ele lá, vai lá.
Vai lá. Não, tá não, o nó dele não passa. Não? Não é estranho. Quer que saia com a caminhonete para filmar melhor? Senhor Peixe, o senhor quer que saia com a caminhonete para ver em movimento? Não. Som. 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 Não. Som.